Oi, gente, tudo bem com vocês? Então, no vídeo de hoje, eu irei fazer o unboxing da minha nova mochila da Kipling. E além de mostrar ela, eu também irei organizar ela no vídeo de hoje. Os meus materiais já estão aqui. E eu acabei de perceber que eu mostrei a mochila na intro. Mas vocês já viram a mochila na capa do vídeo, então eu acho que não vai dar muita interferência, não tem por que eu guardar segredo de qual mochila é. Mas enfim, né? Se você realmente gostou da ideia do vídeo, já deixe aquele like, se inscreve no canal aqui embaixo, ativem o sininho das notificações e não se esqueçam que aqui no canal eu posto vídeo toda semana. E também me sigam em todas as minhas redes sociais, que vão estar aparecendo agora ali na tela para vocês. Mas então é isso, e agora? Cheio de blá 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 e bora começar! Então, é realmente isso. Vou fazer o unboxing da minha mochila nova da Kipling. Ela é realmente muito linda. Eu já abri ela tudo direitinho. Eu já levei ela pra escola, eu acho que uns 3 dias. E eu já tô gostando muito, porque a qualidade da Kipling é surreal. Todo mundo sabe disso. Eu tava querendo muito uma mochila da Kipling. E é isso. E nesse vídeo eu também vou organizar essa minha mochila, porque fazer o unboxing, mostrar, também é uma coisa mais rápida. Então eu quis juntar o unboxing e organizando ela com vocês. É isso, bora lá. Aí vocês vão me perguntar, por que você não está com a mochila desde o primeiro dia de aula? Bom, gente, eu tinha comprado a mochila pela internet. Aí, né, não deu muito certo, aconteceram alguns erros aí e acabou que eu consegui pegar a mochila só agora, entendeu? Mas o importante é que eu tô com a mochila, é começo do ano ainda praticamente, a gente tá em fevereiro, no caso, quando eu postar esse vídeo, talvez a gente já esteja em março, eu não sei, talvez sim, talvez não. Mas enfim, inclusive março é o mês do meu aniversário, estou muito feliz com isso, decorem essa data, 18 de março é o meu aniversário. E eu vou começar mostrando direitinho a mochila pra vocês. E gente, bem aleatório, mas eu tô muito triste, porque a minha unha, essa unha aqui, eu não sei, mas eu acho que a fibra quebrou e tá doendo um pouquinho. Mas tudo bem, né? Ela continua bonita. Mudei de assunto muito rápido, né? Tudo bem, bora lá focar na mochila, bora lá. Eu tô aqui com a etiqueta, né, da mochila e a cor da mochila, não sei se é cor, o nome mesmo, é Siging Gree. Siging Gree. Gente, eu sou horrível em inglês, mas tá aqui, ó, Siging Gree. É isso. E muita gente vai falar que a mochila da Kipling é muito cara, tem um valor um pouco mais elevado, porque é verdade, até por conta do valor, eu não comprei nos outros anos, veio a oportunidade de me comprar essa mochila para utilizar agora em 2024, então comprei, tô muito feliz. E eu escolhi realmente essa cor aqui, que parece um verde musgo, um cinza, porque eu queria uma mochila básica, que não fosse preta. Então, eu achei que essa mochila aqui, ela tem uma cor mais neutra, porém ela é muito bonita porque tem esses detalhes que eu já vou tentar mostrar melhor. E outra coisa que eu queria falar sobre o valor pode ser um pouco mais alto? Pode, porém todo mundo sabe que os produtos da Kipling têm muita qualidade. Eu tô utilizando esse meu estojo já por 3 anos, pelo terceiro ano. Eu tenho um outro estojo que eu tô utilizando desde 2019 e não tá rasgado nem nada do tipo. Então, assim, a qualidade da Kipling é realmente muito boa. Claro, não é todo mundo que tem condições de comprar, porém, quem tem condições de comprar, tipo Kipling, compra, porque você não vai se arrepender mesmo. Aí, o meu modelo é aquele modelo de mochila normal, né, escolar. Então, aqui atrás é assim, bonitinho. Tem lugar para colocar garrafinha. Aí, aqui em cima tem esse bolso menor, que inclusive tem dinheiro aqui, se eu não me engano, ó. Eu coloquei dinheiro aqui, todo amassado, mas tudo bem. Aí aqui serve para colocar coisas menores. Aí logo em seguida tem esse espaço maior, onde vai caderno, livro. Aqui tem lugar para colocar notebook, que eu coloco a minha pasta. Ela é maior do que aquela minha outra mochila antiga, que era da Up For You. Aí tem também esse outro bolso aqui da frente, que tem lugar para colocar post-it, que no caso aqui tem chiclete, e também tem lugar para colocar caneta, também é bem grande, cabe agenda, um caderno menor. Aí, só para finalizar os bolsos da mochila,
Tem esse daqui, aqui na frente, que também, ó, é bem fundo e bem grande, cabe bastante coisa. Tem a logo da Kipling. E o que é muito decepcionante pra mim é o macaquinho, porque eu não gostei muito do macaquinho, do modelo dessa mochila, porque não tem nome, só tem escrito Kipling. E eu achei meio paia o macaquinho. Eu queria muito que a Kipling voltasse com aquele macaquinho maior das mochilas. Gente, eu queria muito aquele macaquinho. Porém, assim, eu comprei pela cor e pelo modelo da mochila. Então, eu nem liguei muito pro macaquinho. Mas olhando agora, é meio sem graça. Mas tudo bem. Vou virar a câmera pra mostrar melhor a mochila, pra vocês entenderem melhor a cor dela. Oxi! Por que tá gravando do nada? Voltando à normalidade do vídeo, agora eu acho que vocês conseguem entender melhor a cor da mochila, os detalhes dela. E como eu falei, o macaquinho eu achei bem paia, não tem muito que eu faça. Muita gente talvez não goste dessa mochila, eu gostei bastante, isso que importa. Eu achei ela básica, bonita, do jeito que eu queria. Aí agora eu vou tentar mostrar, tipo, como ela é por dentro. Então, ó, agora eu abri pra mostrar pra vocês, aqui tem um lugar pra colocar a garrafinha. Tem aqui em cima esse bolso menor que cabe o meu celular, por exemplo, dinheiro, colocar a chave. Aí aqui dentro, ó, tá escrito Kipling, tem esse lugar pra colocar, tipo, pasta, é notebook, no caso. Aí tem esse outro lugar aqui pra colocar estojo, caderno. E a mochila é realmente grande, vocês não vão conseguir entender, mas ela é bem grande. Aí aqui tem esse outro bolso, que tem esse lugar pra colocar post-it e também caneta. E tem esse bolso da frente mais fundo. Eu acho que deu pra entender mais ou menos, né? Porque é meio ruim mostrar, mas tudo bem. Ela é bem grande. Enfim, então fiz mais ou menos o unboxing da mochila aí pra vocês, né, da Kipling. E eu não sei se vocês conseguem realmente entender a qualidade da mochila, mas a costura é muito boa, dá pra sentir que é uma mochila realmente forte, que vai durar muito tempo. Eu fui comparar essa mochila com aquela minha outra da Up4U antiga e, gente, quando você toca na mochila assim e vê a diferença, você fica chocado mesmo, porque é muita diferença. Até por conta, né, do valor e tudo mais, então é isso. Agora, bora lá organizar a mochila e escrevam ali embaixo nos comentários o que você achou dela. Primeira coisa, me perdoem, porque assim, o meu estojo, ele tá todo bagunçado. Então, aqui na frente, ó, aqui na frente não, é aqui no meio, tem caneta que não era pra estar aqui. Essa caneta tem que estar na minha escrivaninha. Tem caneta daqui que tem que estar no elástico, a minha lapiseira. Porém, assim, eu tô com preguiça de organizar o estojo agora, tirar tudo. Então, vou colocar ele na mochila assim mesmo, gente. É. Vou começar colocando na mochila a minha pasta amarela da Dello, muito fofinha. Já tem aqui alguns trabalhos, inclusive. E eu vou colocar essa minha pasta nessa parte onde se coloca o notebook, porém eu sempre coloco a minha pasta. Aí eu tenho aqui os meus três cadernos inteligentes, tá vendo? Porém eu vou colocar um deles só, vou colocar o meu caderno muito lindo de glitter, olha isso, maravilhoso. E vou colocar também o meu caderno de matemática, porque eu levo ele todo dia pra escola. Eu tenho atividade pra fazer também. A gente já fez muita coisa, tem prova marcada. Enfim, o segundo ano do ensino médio tá meio complicado pra mim. Mas enfim, vou colocar aqui esses dois cadernos na minha mochila. E eu não tenho livro, porque os meus livros, eles são todos online, ok? O que é muito bom. Então não dá muito peso na minha mochila. Aqui eu não vou colocar nada nessa parte e vou colocar o meu estojo de Troy da Kipling, que é o meu estojo que eu levo pra escola. Então aqui, ó, tem as minhas canetas, tudo bonitinho. Ele só não tá organizado e tá meio complicado pra fechar ele. Mas fechou, vou pôr aqui também junto com os cadernos. E nessa parte maior da mochila é isso o que eu coloco, porque não tem mais o que eu realmente colocar. Aí, nessa parte aqui em cima, eu coloco meu dinheiro só e, às vezes, o meu celular, porque não pode deixar o celular em cima da mesa. Porém, eu deixo mesmo assim. Gente, eu vou explicar pra vocês, calma. Vou entrar nesse assunto também agora do celular, porque, assim, não pode deixar o celular em cima da mesa.
Porém, eu abro o meu estojo de Troy e coloco meu celular, tipo aqui. Aí eu abro aquela parte do estojo e deixo em cima do celular. Não sei se deu pra entender, porque eu não gosto de deixar o meu celular na bolsa, porque eu tenho um pouco de agonia. Mas tudo bem. Aí nessa parte aqui da frente da mochila, eu coloquei os meus chicletes. Chicletes. Vocês entenderam? E vou colocar também o meu óculos, porque agora, né, eu tô usando óculos ali na escola, mais pra descanso. E meu óculos também é pra longe. Vou pôr ele aqui. E realmente não tem mais o que eu colocar. E nessa parte aqui da frente e última, eu vou pôr a minha necessaire com coisas pessoais. E resumindo, é isso. Verdade, esqueci de colocar a minha garrafinha. Que esse ano eu ainda não deixei a minha garrafinha cair no chão e tem água de hoje, inclusive aqui, mas tudo bem. Gente, que progresso, né? Eu não deixei a minha garrafinha ainda cair no chão. Isso aqui é batida do ano passado. Eu espero que dê tudo certo em relação a essa garrafinha e eu não tenha que comprar outra garrafinha na metade do ano e assim por diante. Então, vou pôr aqui a minha garrafinha e é isso o que eu levo na minha mochila. Ela agora, não sei se tá muito bonita olhando, mas eu vou tentar colocar ela aqui, né, pra mostrar pra vocês. Mas assim, não tem mais o que eu levar realmente. Às vezes eu levo gloss também, tipo o meu Carmed. E também tô levando agora o meu caderno inteligente A5. Aí eu coloco ele nessa segunda parte aqui da mochila, sabe? Enfim, porque é isso que eu levo pra escola. Gente, agora eu mudei aqui vocês de posição, porque eu queria mostrar, tipo, a mochila, como ela fica aqui em mim. Coloquei minha tiara, porque eu fui lembrar de colocar ela só agora, no final do vídeo, mas tudo bem. Aí, como eu falei, às vezes eu levo o meu Carmed também pra escola. Eu tava vendo uma caixa do Carmed. Na real, é uma caixa do Carmed, porém, com todos os Carmeds. Eu não sei se vende com todos os Carmeds. Mas o que eu quero dizer é, eu queria todos os Carmeds, porque eu acho, tipo, muito perfeito. Esse aqui é aquele de Fini, gente. Muito bom, de verdade mesmo. Meu canal, ele é muito aleatório mesmo. Mas tudo bem, né, gente? E assim, a minha mochila, olha isso, ela é muito linda. Se alguém falar, ai, Amanda, eu não gostei da sua mochila, problema seu, gente. Mas é verdade, porque o que importa é que eu gostei da mochila, porque vai ser eu que vou utilizar ela. E fiz o unboxing da minha mochila pra vocês. Então, ó, coloquei ela pra mostrar pra vocês, né, como ela fica. E, gente, olha isso. Tá vendo? Ela fica muito bonitinha, muito linda. Eu fui olhar no espelho e realmente chama atenção, porque é da Kipling e eu gosto de chamar atenção, né? Dá pra ver pelo meu caderno de glitter inteligente. Enfim, então estou muito feliz agora com a minha nova mochila, até porque aquela minha outra eu tava utilizando já por 2 anos. Eu precisava então trocar de mochila e agora essa aqui é a minha nova mochila. Aguardem porque vão ter vários outros vídeos com essa mochila, eu organizando de novo, mostrando como ela vai ficar na metade do ano, no final do ano. E é isso, meus amores. Vou finalizar o vídeo aqui mesmo, porque eu tô com preguiça de voltar pra cama, aí colocar o celular na ring light. E é isso aí o que eu levo também na minha mochila por enquanto agora, mais no início do ano. E vocês viram agora como ela está organizada e essa aí é a minha mochila. Estou muito feliz. E se você realmente gostou desse vídeo, deixa aquele like, se inscreve no canal aqui embaixo, ativem o sininho das notificações e não se esqueçam que aqui no canal eu posto vídeo toda semana e também me sigam em todas as redes sociais que vai estar aparecendo agora ali na tela para vocês. Mas então é isso e um surpresa para todo mundo. Até o próximo vídeo. Tchau! Beijos, amo vocês!